Fala, galerinha do oitavo ano, tudo bem com vocês, gente? Olha só, professor Rafael na área, trazendo mais uma aula de matemática para vocês, onde a gente vai falar novamente a respeito de sequência recursiva. Então, presta atenção na nossa telinha que a gente vai já começar a nossa aula. E aí, galera, tudo bem com vocês, gente? Olha só, o que é que a gente vai aprender nessa aula? Bem, nessa aula, nós vamos falar a respeito de como é que a gente deve escrever uma expressão algébrica que representa uma regularidade de uma sequência não recursiva. Então, agora o foco da gente é observar as sequências que não dependem de um termo anterior. Elas vão depender exatamente da posição em que está aquele determinado valor. Então, o foco agora é tentar relacionar o valor que a gente tem na sequência, a posição que ele ocupa na minha sequência. Esse é o foco. Vamos justamente focar nessa relação. Então, olha só. Expressão algébrica que representa sequências não recursivas. Então, pessoal, as sequências não recursivas, elas são aquelas que não dependem de termos anteriores para determinar o próximo termo. Nós podemos determinar um valor de um elemento da sequência apenas por sua posição, como a gente vai observar no seguinte exemplo que a gente tem aqui para colocar para vocês. Nós vamos citar aqui justamente uma sequência bem comum em nosso cotidiano, a sequência dos números pares, onde a gente vai conseguir relacionar uma expressão algébrica, nós vamos escrever uma regularidade que vai poder relacionar qualquer termo futuro apenas pela posição que ele ocupa. Então, olha só, o que é que a gente vai observar aqui? Quem é essa sequência dos números pares? A sequência dos números pares vai ser representada por 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Nós vamos colocar agora reticências, porque senão vamos cansar o braço. Ponto e vírgula. Nós vamos indicar novamente. Vamos colocar só reticências mesmo para indicar que é uma sequência infinita. Não vamos colocar agora o nosso enésimo termo. Então, olha só. Veja bem. Quem é o nosso primeiro termo dessa sequência? Nosso primeiro termo da sequência é o 2. O segundo termo da sequência, o 4. O terceiro termo da sequência, o 6. O quarto termo, o 8. O quinto termo, o 10. O sexto, o 12. O sétimo, o 14. O oitavo, 16. E assim sucessivamente. O que eu tenho a dizer para vocês é que cada um desses termos, ele se relaciona com a posição em que ele ocupa. Então, vamos observar bem. O primeiro termo aqui, o A1, é 2. Deixa eu escrever aqui. O primeiro termo que eu tenho aqui, o A1, ele é igual a 2. O segundo termo, o A2, ele é exatamente igual a 4. O terceiro termo, o A3, ele é exatamente igual a 6. Dando continuidade aqui, ó, o quarto termo é exatamente igual a 8. O quinto termo, o A5, é exatamente igual a 10. O sexto termo, A6, é exatamente igual a 12. Quem é o sétimo termo dessa sequência? O sétimo termo é o A14. O oitavo termo dessa sequência não está representado aí, mas a gente indicaria por 16. Só para completar e ficar tudo simétrico aqui, a gente vai observar que o próximo termo, o A9, ele é exatamente igual a 18. Então, pessoal, o que a gente vai fazer agora? A gente vai tentar observar essa sequência, que aqui está, a sequência dos nossos números pares, e vamos tentar
relacionar uma regularidade, uma expressão algébrica para representar essa regularidade. Como é que a gente pode fazer isso? Veja bem. O meu primeiro termo, o A de índice 1, certo? Vou passar uma barra aqui para separar. O A de índice 1, ele pode ser escrito assim, gente. O 2 multiplicado pela posição que ele ocupa. Então, 2 vezes 1 é exatamente igual a 2. O termo A de índice 2, ele pode ser representado por quem? Por 2 vezes 2. E 2 vezes 2 é exatamente igual a 4. É o segundo termo da nossa sequência de números pares. O termo A3, ele vai ser dado por quem? Por 2 multiplicado pela posição em que ele ocupa. Então, 2 vezes 3 é exatamente igual a 6. O A de índice 4 vai ser representado por quem? Pelo 2 multiplicado pela posição. Então, 2 vezes 4 é 8. E a gente consegue observar que essa relação está se encaixando com o valor dos termos que nós temos na nossa sequência. Então, observa só. Nós vamos ter aqui A de índice 5, como sendo o 2 vezes a posição em que ele ocupa, que é igual a 10. O A de índice 6, que é exatamente o 2 multiplicado pela posição em que ele ocupa, sexta posição. Então, 2 vezes 6 é exatamente igual a 12. Dando continuidade, o A de índice 7 é dado por quem? 2 vezes 7, que é igual a 14. O A de índice 8, gente. A de índice 8 é o 2 multiplicado pela posição que ele está ocupando. 2 vezes 8 é igual a 16. E assim sucessivamente. Bem, eu quero representar um termo futuro. Eu vou utilizar justamente a simbologia que a gente já está utilizando, que é A de índice N, para representar o enésimo termo. Então, olha só. A de índice N é igual a quem? A2 vezes N, onde essa representação é dada por quem? Por 2N. Então, pessoal, essa expressão algébrica aqui, ela vai representar essa regularidade que aqui nós temos. Assim como outras sequências de números, sequências não recursivas, elas dependem apenas da posição em que o termo está ocupando. Então, aquele valor que está ali na terceira posição, na quarta posição, na quinta posição, ele só depende justamente de uma expressão algébrica que indique justamente a posição em que ele ocupa. Nessa situação aqui, nesse exemplo que nós colocamos, é uma sequência de números pares, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Se eu tivesse colocado reticências para mais à frente indicar esse enésimo termo, eu colocaria agora sim o 2N para representar justamente o enésimo termo dessa sequência. Então, aqui está representada a minha regularidade de uma sequência não recursiva, onde a gente sabe que toda e qualquer sequência não recursiva, ela depende apenas da posição que o elemento ocupa na sequência. Então, é isso que nós estaremos trabalhando aqui. Então, dando continuidade à nossa aula, eu quero que vocês observem essa sequência que nós vamos colocar aqui. Então, olha só o que diz o comando da nossa questão. O conjunto dos números naturais foi representado abaixo utilizando três cores. Veja como foi representado e responda ao que se pede. Eu tenho uma seguinte sequência: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Mas olha só, isso aqui é a sequência dos números naturais, com a ausência do 0 e a ausência do 1. A gente inicia exatamente pelo número 2. Esse é o nosso primeiro termo da sequência. Mas aí a gente observa alguns comandos aqui nessa questão. Escreva a sequência dos números na cor verde. Então a gente vai olhar só para os números na cor verde. Eu vou fazer o seguinte, nós vamos circular esses números que são verdes, para facilitar mais a nossa compreensão. Então olha só.
Aqui eu tenho o número 2, quem mais? Número 5, que está na cor verde, número 8, que está na cor verde, número 11, que está na cor verde, e o número 14. Então, vamos representar essa sequência aqui? A sequência dos números na cor verde. 2, 5, 8, 11, 14 e assim sucessivamente. Então, vamos lá. Vou indicar aqui por reticências, colocando que essa sequência é uma sequência infinita. Então, tá aí. O 2 representa o primeiro termo dessa sequência, o 5 representa o segundo termo dessa sequência, o 8 representa o terceiro termo, o 11 representa o quarto termo, o 14 representa o quinto termo e assim sucessivamente. Então, vamos lá. Já no outro comando da questão, diz o seguinte, escreva a sequência dos números na cor preta. Sequência dos números na cor preta, gente. Então, vamos lá. Vamos colocar aqui quais são os números que estão na cor preta. Eu vou indicar por uma setinha, ó. 3, 6, 9, 12, 15. 3, 6, 9, 12, 15. Então, vamos lá. Vamos colocar esses números aqui na minha sequência. 3, 6, 9, 12 e 15. Está aqui os números que estão na cor preta. Agora eu quero que vocês observem justamente os números que vão estar na cor azul. Os números que estão na cor azul, só vou colocar uma barra aqui abaixo deles, para a gente poder identificar mais fácil. 4, 7, 10, 13 e 16. Então vamos lá, vamos representar justamente os números que estão na cor azul. 4, 7, 10, 13 e 16. Então, pessoal, aqui nós temos as sequências que nós acabamos de identificar na cor verde, preta e azul. O que é que eu quero que vocês façam agora juntamente comigo? Eu quero que vocês tentem determinar uma expressão algébrica que possa representar essa regularidade que aqui nós temos. Então, vamos agora determinar uma expressão algébrica que representa a sequência verde, azul e preto. Então, vamos primeiro observar a sequência verde, representar lá e descrever qual expressão algébrica representa essa sequência. Então, vamos lá. É 2, 5, 8, 11, 14. Verde. Sequência verde. 2, 5, 8, 11 e 14. Certo? E 14. Vamos tentar agora analisar mesmo, ver se é essa sequência. 2, 5, 8, 11, 14. Muito bem. Bem, pessoal, como é que a gente vai fazer para tentar encontrar uma regularidade? Nós vamos tentar associar o valor e a posição em que ele ocupa. Então, como é que a gente poderia escrever o número 2? Será que a gente poderia escrever como sendo 2 vezes 1, que é 2? O outro número, como é que a gente poderia fazer? O 5, por exemplo. O 8, por exemplo. O 11, por exemplo. O 14, por exemplo. Será que 2 vezes 1 é 2? Mas aí, quando eu for colocar o segundo termo, eu vou pegar o 2, multiplicar pela posição dele, 2 vezes 2 é 4, e não encaixa com o resultado que é 5. Se eu pego 2 vezes 3, é 6, não encaixa com a posição que está lá, que é exatamente o valor 8, na posição 3. Então, essa regularidade aí não encaixa. Então, o que é que a gente tem que fazer? Tem que pensar numa estratégia em que a gente possa encontrar uma expressão que possa representar todos os termos que temos nessa sequência.
Se você observar, a gente pode pensar aqui em quem? Um número multiplicado pela posição, menos alguma coisa ou mais alguma coisa. Bem, vamos pensar em 3 vezes a posição, isso aqui é o A, 1. 3 multiplicado pela posição, que é 1. 3 vezes 1 é 3. Se eu tirar uma unidade, encaixa com o 2. Então, vamos lá. 3 vezes 1, 3, menos 1, é exatamente igual a 2. Agora, você tem que analisar as outras situações. Será que encaixa para o segundo termo? Vamos lá. 3 vezes 2, 3 vezes 2 é 6, menos 1 é igual a 5. Olha só, encaixou para o segundo termo. Vamos tentar analisar para o terceiro termo? Vamos lá. A3. O A3 pode ser representado assim. 3 vezes 3, menos 1. 3 vezes 3, 9. Menos 1, 8. Olha só, encaixando o resultado, pessoal. É exatamente isso que a gente quer. Então, vamos analisar agora. O A4, o quarto termo dessa sequência. Você vai pegar o 3, multiplicar pela posição em que ele está e retirar uma unidade. Então, olha só como é que fica. 3 vezes 4, 12. Menos 1, 11. Olha só lá o quarto termo. Tudo encaixando perfeitamente. Então, o A5 é indicado por quem? 3 vezes 5, que é a posição, menos 1. 3 vezes 5, 15. Menos 1, 14. Beleza. Agora a gente já pode encaixar a regularidade. Então, vamos indicar a posição N. Então, eu quero agora o A de índice N. A de índice N, gente, é 3 vezes o N menos 1. Então, essa relação aqui, essa expressão algébrica, vai indicar exatamente o número que está na enésima posição. Então, 3 vezes N menos 1 é o número que estará indicado na enésima posição dessa sequência. Deu para pegar a ideia? Ótimo. Pois então, vamos analisar as outras sequências. A sequência preta, que é 3, 6, 9, 12, 15. Essa aqui está muito moleza, viu? Preta. Sequência preta vai ser indicada por 3, 6, 9, 12 e 15. Olha só, 3, 6, 9, 12, 15. Vou colocar aqui reticências, colocar parênteses aqui. Vamos só dar uma conferida para ver se a gente não deixou escapar nada. Então, olha só, 3, 6, 9, 12, 15, justamente. O 3 é o número que está na primeira posição, o 6 o número que está na segunda posição, o 9 o número que está na terceira posição, o 12 o número que está na quarta posição e o 15 o número que está na quinta posição. Isso aqui ficou muito fácil, gente, a gente identificar. Olha só, se você observar bem, isso aqui são os múltiplos de 3. Já que a gente consegue observar que esses números são exatamente os resultados da multiplicação do 3 por qualquer número natural, ficou claro demais para a gente aí. Isso aqui pode ser representado como? Primeiro termo é o 3 multiplicado pela posição. 3 vezes 1, 3. Segundo termo é o 3 multiplicado pela segunda posição, que no caso é 6. E assim sucessivamente, olha só. O terceiro termo, A3, é o 3, que multiplicado pela terceira posição é igual a 9. O quarto termo, A de índice 4, é o 3, que multiplicado pela quarta posição é igual a 12. Rapaz, cara, tá muito moleza. Vamos lá. A5 é o 3, que multiplicado por 5 é igual a 15. E agora eu pergunto para você, como é que faz para a gente poder identificar justamente o enésimo termo? É o A, certo? De índice N, que é exatamente igual a quem? Ao 3 multiplicado por N, que vai indicar o enésimo termo dessa nossa sequência. Então, tá aí. A gente já conseguiu identificar duas sequências, a sequência verde, a sequência preta. A gente tem que passar agora para o próximo nível, que é justamente identificar a sequência azul. A sequência azul, ela é representada por quem, gente? 4, 7, 10, 13, 16.
Olha só. 16. Vamos lá. Vamos tentar representar essa nossa sequência aí. Então, vamos lá. 4, 7, 10, 13, 16. Sequência azul. 4. O próximo termo, 7. O próximo, 10. O próximo, deixa eu voltar aqui. O 13. E o próximo, você viu aí? 16, né? Então, vou colocar aqui 16. Coloco reticências. Fechei aqui minha sequência só para dizer que está dando continuidade. Essa é uma sequência infinita. Então, vamos olhar para a sequência. Vamos tentar identificar a regularidade que aí está. E vamos tentar associar o valor que ela representa indicado pela posição em que ela está. Então, olha só. Eu tenho 4 para a primeira posição. 7 para a segunda posição. 10 para a terceira posição. O 13 para a quarta posição. E o 16 para a quinta posição. Então, vamos lá. Olha só. A1, nosso A1, é exatamente igual a quem? Ah, nossa, e agora? 4 vezes 1, que é 4. E aí, depois, 4 vezes 2, que é 8. E não encaixa para o segundo termo. Eita. Já sei o que é que a gente pode fazer. Olha só, gente. Pensa bem. Você pode indicar como sendo 3, multiplicado pela posição, que é 1. E aí, somar uma unidade. 3 vezes 1, 3, mais 1, 4. Interessante, né? Olha aqui. O A de índice 2 é o 3, multiplicado pela posição, que é 2, mais 1 unidade. Então, 3 vezes 2, 6, mais 1, 7. Olha só encaixando. Olha só ficando bonitinho. Olha só pegando forma. A de índice 3 é o quê? É 3 multiplicado por 3, mais 1 unidade. Isso aqui é quanto, gente? 3 vezes 3, 9. Mais 1, 10. Quarto termo é o 3 multiplicado pela posição que ele ocupa, que é a quarta posição, mais 1 unidade. 3 vezes 4, 12. Mais 1, 13. Beleza, 13. Olha só o A de índice 5. É o 3 multiplicado pela posição que ele ocupa, 5, mais 1 unidade. 3 vezes 5, 15, mais 1, 16. Perfeito, gente. Olha só a regularidade toda encaixando. Então, o que é que eu tenho que observar? Eu tenho que observar agora a posição do enésimo termo, que é a enésima posição, e tenho que observar o valor que ele ocupa. Qual o valor que esse enésimo termo vai estar tendo, né? Não é nem que ocupa, é que ele tem. Qual o valor desse enésimo termo? Então, o A de índice N é exatamente igual a quem? Ao 3 vezes a posição que ele ocupa, que é N, mais uma unidade. Bem, gente, isso aqui é exatamente a regularidade que representa essa sequência. Essa sequência, ela é representada pela expressão algébrica 3N mais 1. Se você observar, todas as sequências que nós trabalhamos agora, elas estão sendo representadas por um determinado número, que é 3, multiplicado pela posição, menos uma unidade, isso para a sequência verde. Para a sequência preta, a gente observa que são os múltiplos de 3. E para a sequência azul, a gente observa que são justamente quem? Que são os números que estarão associados a 3 vezes a posição mais uma unidade. Gente, na sequência azul, se você pega o 4, divide por 3, o resultado é 1 e dá resto 1. Se você pega o 7, divide por 3, o resultado é 2 no quociente e você fica com resto 1. Então, essa sequência é a sequência dos números que foram divididos por 3 e deu resto 1. Olha só a ideia. Já na sequência verde, se você observar bem, é a sequência dos números que foram divididos por 3 e deu o resto 2. Como assim, professor? Mas o 2 dividido por 3 dá resto 2? Dá. Olha só, você pega o 2, divide por 3. Qual é o número que multiplicado por 3 é exatamente igual a 2 ou fica próximo de 2? Não pode ser 1, porque ultrapassa. Então, a gente vai colocar aqui o 0 no quociente. 0 vezes 3 é 0. Você vai colocar aqui como resultado 0. E aí, 2 menos 0, 2. Deu o resto 2. Olha só.
Pega o 5. 5 dividido por quem? Por 3. 5 dividido por 3 é exatamente igual a 1. 1 vezes 3, 3. Para 5, 2. Então, você vai observar que todos os termos dessa sequência, quando forem divididos por 3, o resultado é um determinado número natural e o resto é sempre o mesmo, sempre igual a 2 nessa sequência verde. Na sequência preta, a divisão do termo que nós temos, indicado pela posição que nós temos aí, dividido por 3, sempre vai dar resto zero. E na sequência azul, a divisão do termo que nós temos na nossa sequência pelo número 3. Então, você pega 4 dividido por 3, dá 1. 1 para o quociente. Mas o resto dele é quanto? O resto é 1. Todos esses termos dessa sequência, na divisão por 3, vai deixar resto 1. Então, olha só, fica bem fácil a gente visualizar essa regularidade dessa forma também. Observando o padrão do seu resto na divisão por 3. Então, pessoal, a gente encerra a nossa aula por aqui. Eu espero que vocês tenham aprendido tudo a respeito de sequências numéricas. Essas sequências são sequências recursivas, certo? Não recursivas. São indicadas justamente pela posição em que eles estão. Então, a gente sempre vai ter que ir em busca de um padrão, uma expressão algébrica que possa representar essas sequências. Então, nós ficamos por aqui. Tchau, tchau e até a nossa próxima aula, gente.